volta aqui no terreno com ele. Aqui, ó. Tia, põe na frente lá do celular. Aonde, Bruno? Aqui, ó, o celular tá ali na... Aqui, ó. Ali, na frente da... Joga, pode jogar aqui no celular, ó. Eu não enxergo? Aqui, você preto na... aqui, você preto na... Ah, agora? Pera ali. Isso, pode... Aqui. Esse é o pequeno. Pode jogar bem pertinho, tia, do celular. Ai, longe. Vai mais perto, né? Tenho medo. Lá não vai nada. Tudo pra um só, então. Esse aí vai dar com a festa. Ah, assim, cara, ficou tudo enrolado nos dentes, ó. Vem os outros, vão te morder agora. Tem dois, três, estão sem o rabo, que eu acho que eu... Agora chega, vou dar pro outro que vai aparecer. Aqui tem um pedacinho. Sobe, vem. Ele comeu rápido, tá? Olha se limpando. Claro, tá grudado nos peitos, né? Ele tem que comer, velho. Né? Tu já viu ele quebrar o ovo? Não. Aquela língua ali, ó. Furinha e tá, tá aqui, né? Não viu de certo aí, ó. Tá pelo cheiro. Tem um menor. Deixa eu segurar a carne pra ele. Eu não. É, sim. Agora. Não, deixa, deixa. Já comeu que chega. Até arranca. Olha só. Outro dia eu quase fiz em cima de um ano. Pegou um susto, ele veio contra aquela seca lá, me tomou. Eu não tenho medo que me morde, mas é o assusta que a gente leva. Vamos embora. Oi, deixa, deixa. Hoje não sei. Ele passou ali agora. O Dani filmou ele ali. Vai. Eu não durei mais. Morava de ser mais comprido que os outros? Sim. Aí embora! Não tem mais! Tem um pequenininho que é. Olha que eu tô dando chute nos beijos, hein? Deixa, deixa. Mas tá longe também, né? É. Ele sente o cheiro, eu acho, dali, ó, mãe. Não, agora chega. É, mas olha como tá descascando o rabo, ó. Da cima. Eu acho que eles perdem, né? Falta só a raba pra descascar. Viu, mãe? Tu deixa aqui, ele sente tem, o cheiro, tem um lá em casa, ele é assim, ó. Tá um palo, né? O ano passado estava tudo morto aqui na grama, que é pequenininho, né, mãe? Fica dali que ele tá sentindo o cheiro. Ah, vem, olha lá, vem de novo. Vamos dar para outro que vai vir no menor. Estava olhando ali embaixo, estava cheio de piazada. Ó. Agora eu vou tentar negociar com ele um prazo e quando tu puder me mandar eles. Sim. Então tá bom. Tchau, até mais. Eu dei carne para um pequenininho, ó, mas esse é grandão. Mas é outra coisa que eu estou na minha bunda. Tava agachada, né? Cara! Vai ali naquele grandão ali. Tá ali? Aí eu tenho que ajudar, por favor. Olha lá, Dani. Dani! Deixa eu só.